e economista, que vai nos falar agora. Boa noite, candidato. Boa noite. Quero dar uma boa noite à companheirada aqui presente, uma boa noite ao nosso futuro prefeito José Bonifácio, uma boa noite à nossa futura vice-prefeita Magdala Furtado e uma boa noite especial a todos vocês que estão aí do outro lado da telinha, nos ouvindo e nos assistindo nesse momento. Eu sou Cláudio Leitão, eu sou economista, professor de história, fui candidato a prefeito de Cabo Frio por 3 vezes e durante um período fui secretário municipal de educação. Nesse momento, estou candidato a vereador pelo PDT com o número 12050. Né? Estou candidato porque me sinto preparado para esse desafio, que é representar a população e fazer uma ação fiscalizadora e uma ação legislativa na Câmara de Vereadores. Estou preparado, por isso peço a você uma oportunidade e peço a você o seu voto. Especialmente a você que me acompanha pelas redes sociais e especialmente a você que já me honrou com o seu voto em outros momentos ou em eleições passadas. Peço essa chance porque me sinto preparado. Cabo Frio vive hoje uma crise muito séria, talvez a maior crise da sua história, e precisa de uma mudança. E essa mudança, ela tem que vir pela via política. Não há outro caminho para que a gente possa mudar essa realidade que não seja pelo processo institucional do voto. Não adianta a gente demonizar a política, porque a política, ela influi. As decisões políticas influem em todos os momentos da nossa vida, principalmente na vida do povo mais pobre e na vida do povo trabalhador, que depende mais da ação do Estado, da ação da Prefeitura, nas políticas públicas que precisam ser feitas para a população, principalmente na área de educação e de saúde. Agora, essa crise, ela precisa de uma mudança, mas não de uma mudança qualquer. É preciso uma mudança qualificada. No Executivo, por exemplo, é preciso uma mudança com experiência. É preciso uma mudança com capacidade de gestão. É preciso uma mudança com quem tem um profundo respeito com a coisa pública. E essas são características do nosso futuro prefeito José Bonifácio. Na Câmara, precisa também de uma mudança qualificada. Nós precisamos de um vereador que saiba e queira fiscalizar o dinheiro do povo. Porque isso está faltando há décadas. Muito obrigado. Eu mesmo tempo para todo mundo. E agora é a vez do...